acende, acende. Coração de quem é puro, aqui eu aprendi o que é simplicidade. Nós não chega a lugar nenhum se não tem humildade. Hoje eu vou ficar na Henrique até de manhãzinha. Enquanto desligar o som, vou brotar na pracinha. Aqui me sinto bem, aqui é meu lugar. Vou tacar fogo no balão que hoje eu vou chapar. É o CZ, porra!